turma do Pedal Livre há quanto tempo, né? Passei aí um longo tempo parada e estou recomeçando com essa trilha maravilhosa, que é essa trilha das serras, uma trilha inédita, com um corredor super novo, a natureza reinando, os animais, e estou adorando. Não só eu, né? Como toda essa turma que está aqui presente. Quem não veio, perdeu. Sei que São João está atrapalhando. Foi difícil para mim acordar, sim, mas está muito, super valendo a pena. Até a próxima, galera. É a terceira vez que eu ando na trilha, Pedal Livre, estou gostando, cada domingo que se passa é uma surpresa. Para mim está sendo maravilhoso, gosto da turma, vocês são uma pessoa bacana. Cada vez continue assim, cada vez mais eu vou vir, enquanto tiver saúde e força para andar. Eu estou com vocês, eu agradeço, amanhã estou completando 53 anos, se Deus quiser. Para mim está bom, até demais. Cada vez mais as pessoas diferentes que eu estou vendo aqui na trilha. A trilha cada vez mais novidade, canto que eu nunca sonhava de andar, estou andando. Então, para mim está bom, muito obrigado.